ele já tá aqui comigo, sentado. Já vai tomar uma água mineral da mina. Um prazer recebê-lo com uma trajetória marcada por realizações significativas, tanto na medicina, também como na política e agora na leitura. Nosso querido deputado Flávio Rodrigues Nogueira é uma figura de destaque no cenário nacional e reconhecido pelo seu compromisso com avanços sociais e também contribuições legislativas super relevantes. Mas hoje ele está aqui como Flávio. com o doutor Flávio Nogueira para a gente conversar um pouco. Gente, ele estava me contando, Estefânia, mais de 30 horas de voo, doutor Flávio? Nossa, que uma loucura! Saudade danada já. Uma saudade danada. Dói o coração. Dias, né? Vixe, será que eu volto pra lá? Danada é que quando a gente viaja, a gente que já saudade, quer. Né? Saudade é um sentimento assim, às vezes de angústia, né? É, um sentimento que aperta o coração. Fica, eita! Terrinha longe. Terrinha longe. Mas eu chego, né, de volta lá. Longe dos nossos. Longe dos nossos. Isso é importante. Mas olha, gente, como falei para você, doutor Flávio Nogueira tem uma trajetória muito marcante dentro da política, dentro do nosso cenário piauiense, né? E é muito bom recebê-lo aqui pela primeira vez. É um prazer imenso. É meu. Seja bem-vindo para a gente ter essa conversa aqui sobre esse seu novo projeto, né? Diante de tudo que você já fez e vem fazendo, é uma trajetória marcada pela medicina. Né? Entre a medicina, política. Medicina é amor, né? Muito. Medicina muito é vida. Amor. É verdade. Né? É. E política, o que é a política? Política é uma ciência. Uma ciência? Uma ciência é uma arte, né? De parlamentar, de saber escutar a voz do povo e daí tirar conclusões. Que às vezes você entende mal o que o povo quer. Ou então dar ouvidos a ele. Então, se você quiser ser mesmo um político que possa estar atendendo ao seu estado, ao seu país e ao povo de que você lidera, você tem que ouvir sempre ele. Tem que ouvir com o ouvido e com o coração. Ao escutar. E aí? Ao escutar. É. Né? Então, é isso que eu procuro fazer. Fazer... Equilibrar essas duas diferentes vertentes, é difícil? Quando você já é, quanto mais nisso, torna-se normal, né? Fica a normalização da coisa. Então eu procuro ver muito isso, ler também é importante. Você tem que ler muito história, ciências sociais, né? Para que possa estar balizando e dando direcionamento ao seu mandato parlamentar. E é por que isso é muito importante. E é importantíssimo, e é por isso que ele está o quê? No seu terceiro mandato. Dentre os mais queridos e requisitados. Não tem como a gente fugir, gente, falar da política. Não tem como, porque a gente sempre quer saber um pouco mais, porque o povo almeja, o povo quer, né? E claro que a gente quer saber aí prioridades legislativas dentro desse seu novo mandato. Desse seu novo mandato não, já estamos em andamento, né? Você já vem trazendo grandes mudanças para a nossa população, que tanto almeja por ela. Nós vivemos num período certo conturbado da vida pública. Saímos há pouco de uma tentativa de golpe, né? E o que é bom disso aí é que mostrou aparentemente que nós temos as instituições vivas, porque as tentações ao poder elas são muitas. E o Brasil tem essa história de golpes. Se você for prestar bem atenção, desde as tentativas como consolidação desses golpes, já em 1823, na instalação da Constituinte, a primeira Constituinte brasileira, ela foi dissolvida por um golpe do imperador junto com o exército da época. E de lá para cá, até o último 8 de janeiro, nós tivemos aí essa tentativa. Então, o momento atual é de vigilância. E também de estar continuando com esse trabalho do Brasil na reforma tributária, reforma trabalhista, que tem que ser também revista, que é para direcionar
a política nos momentos atuais. O Congresso Nacional, o parlamentar, ele tem sempre que estar evoluindo de acordo com as aspirações do povo. A gente está vendo fotos aí sendo compartilhadas na TV também, de atuações junto à Câmara Federal, do nosso deputado e médico, doutor Flávio, tá bom? Sendo compartilhado com vocês. E o doutor Flávio, gente, nosso deputado federal, trouxe um projeto sobre o Inventário Nacional de Substâncias Químicas que visa beneficiar a saúde pública e o meio ambiente, que é uma das suas pautas, é uma das suas bandeiras, não é isso? Veja bem que o título, né? Inventário Nacional de Substâncias Químicas. Por exemplo, o que tem ali, que eu vejo lá preparando aquele mousse, o que, que tem naquele leite condensado? Que substâncias tem ali? Uhum. Né? O que é que ela está registrada, essas substâncias, e assim vai, os agrotóxicos, o que, que tem ali, quais são as substâncias que você pode estar fazendo com que fertilizantes também possam ser colocados no campo. Então, tudo aquilo que é substância química tem que ser inventariado, uhum. passado por um conselho uma que comissão. Possa estar uhum. avaliando o grau de nocividade daquele produto. Então, isso não existe no Brasil. Por incrível que pareça, um país com mais de 200 milhões de pessoas não tem, e submetendo-se aí a toda sorte de que possa acontecer. E a gente o que a gente come, né? Pois é. Então, esse nosso projeto foi bastante elogiado, inclusive por cientistas de outros países, como o Canadá ligou para cá. Nossa! E até perguntou se nós tínhamos espelhado por lá, e evidentemente que sim, eu disse que sim, é verdade, nós procuramos ver o que as nações aí, os estados mais importantes, mais desenvolvidos, tem de tinham melhor? Em relação a isso, e nós achamos que de fato o Canadá ele seria o melhor, lógico, adequando aqui ao nosso país. Eu achei super importante, e quando a gente viaja, a gente abre os olhos, não só os olhos, mas o coração, para trazer sempre o melhor para a nossa terra, né? E recentemente você fez uma viagem, e essa viagem também foi para trazer frutos para o nosso estado. Nós sempre temos que viajar, conhecer outras civilizações, outros países, o comportamento de outras nações, e lá eu fui ver os portos. Porque nós temos aqui há muito tempo o desejo do Piauí ter um porto, que é o Porto de Luiz Correia. E aí sempre é aquele problema, calado, né? Não pode atracar navios, porque o calado é muito pequeno, 4 uhum. metros. Né? Mas aí nós fomos conhecer, e o governador Rafael Fonteles fez um trabalho muito grande de dragagem no Porto de Luiz Correia, antigo amarração. E já chegamos a mais de 7 metros. E lá eu vi, na Coreia do Sul, um grande porto exportador que escalado é entre 8 a 10 metros. Nossa! Quer dizer, então, nós estamos já bem perto de poder estar, de fato, viabilizando, né? O nosso porto, que é um sonho centenário. Eu estou aqui nesse livro, que daqui a pouco... Já estou querendo saber. O então deputado geral, e que hoje se chama deputado federal, já falava da necessidade de nós construirmos esse porto de amarração, que é o de Luiz Correia. Então, não sei que mistério fez com que tanto tempo passasse e nós ainda não temos esse porto tão necessário, e principalmente agora, para escoamento de minérios de ferro, que já começamos a exportar, e também dos nossos grãos lá do sul do estado, do nosso Cerrado. A felicidade que agora é uma realidade está cada vez mais perto. Fora, né? Está aí viajando pelo mundo, né? Nossa, que bacana. Eu estou amando ver as imagens aí, algumas imagens que pronto, você pode aí, compartilhar aí junto com a gente, né? E com os nossos telespectadores também. Olha, você vê, olha a quantidade de carros, essa imagem até é feita do meu celular, que lá no posto, numa cidade próxima, aí é Incoé, uhum. onde o porto tem nesse pátio, olha aí, ali eu entrando no cargueiro. Aí, nesse cargueiro aí, suporta 5 mil carros. Nossa! E o calado é
De 8 metros. Gente, que maravilha! Por que nós não possamos ter isso aqui? Eu acho, eu ia achar incrível, pois né? É, e teremos, vamos lá, vamos acreditar que sim, né? Bom, doutor Flávio, e claro que você veio falar, não tinha como não fugir um pouco da política, dos seus projetos, do que você vai trazer e já trouxe pra gente, mas também ele trouxe essa outra grande novidade. A Rua Coelho de Resende, Memória, História, Afetos e Lições. Acho que a primeira pergunta que vem aqui diz como é que ele conseguiu escrever também esse livro. Ele é médico, pai, deputado federal, dentre outras funções, escritor também. Esse é o segundo livro, né? Já tenho prosa eletrônica, que é muito bom o livro também, que são artigos que eu publico, posto nas redes sociais. Uhum. Olha só, por que Coelho de Resende? Nesse caso aí, não é. Esse é a Rua Coelho de Resende, você vê esse prédio que aí está na capa, era a minha clínica. E, portanto, assim, muita saudade dela, né, quem deixou. E na esquina de Coelho de Resende, com o Taumaturgo de Azevedo, que tem muita relação com esses dois personagens. Taumaturgo de Azevedo foi o primeiro governador republicano deste país, ou seja, quando instalou a República, ele foi o primeiro governador. E aí, por brigas locais e não terminou o seu mandato, ele foi para a Amazonas ser governador lá. No Amazonas. E esse nosso amigo aí, o Coelho de Resende. Por causa de sua grande atuação política, era um grande orador, forte orador, e foi preso. E depois da prisão dele, ele foi lá, homiziar-se em Manaus, lá junto com o nosso outro piauense, Taumaturgo de Azevedo. Ele tem muita relação. Todas essas ruas que são, que passam ao redor, ao lateral e também em torno, cortando, né? São aí, e que tem relações com o escritor, todos os personagens são citados e feita assim uma pequena biografia de cada um. De cada um. E já a gente vai saber mais sobre essa obra, tá? Rua Coelho de Resende, Memórias, Histórias, Afetos e Lições e muitas curiosidades, principalmente aí para os mais jovens que não puderam conhecer, vivenciar e presenciar esse as livro, ruas antigamente, né? Esse livro eu trouxe para você, mas não vai dizer o que tem, né? Senão perde. Ah, eu tô aqui, eu tava já folheando aqui, ó. Tô de volta com Bom Demais, hoje recebendo esse ilustríssimo médico, doutor Flávio Nogueira, nosso deputado federal. E a gente tá aqui lançando o livro, ó, tá vendo? Eu tô lançando o livro aqui no nosso Bom Demais. Claro, oxe, sou dessas. Gosto da exclusividade. Rua Coelho de Resende, Memórias, Histórias, Afetos. Lições, na verdade, conta a história do nosso Piauí, da nossa Teresina, né, gente? Bom, e a gente continua aqui com o doutor Flávio Nogueira, trazendo para você aí de casa, onde que o pessoal vai poder ter acesso, doutor Flávio, ao livro? Vai, né, nas livrarias, né? Uhum. Estou programando para logo início de julho, estarmos lançando, né? Já tá aí, então. Você lançou aí hoje. Eu lancei oficialmente, gente, vocês sabem que eu adoro. Mas aí, depois colocaremos nas livrarias, para que possam todos estar entendendo aqui a nossa política naquela época, as ruas que guardam muito. É interessante, lá no passado se nomeavam as ruas com o momento político. Todos esses personagens que tem aí têm relação com a política nacional e local. São pessoas ilustres que viveram a política, fizeram a política. Por exemplo, desembargador Freitas, que é uma rua importante, né? Era o pai da escritora Amélia Freitas, que foi casada com Clóvis Bevilacqua, que foi a primeira mulher a tentar ser membro da Academia Brasileira de Letras e não conseguiu, porque era mulher. E lá no estatuto dizia que somente os homens natos, brasileiros natos, poderiam ser. Só isso lá no início da República, e somente na década de 70 que a primeira mulher, que foi Raquel de Queiroz,
pode ser... Uma enciclopédia hoje aqui no meu programa e eu estou muito feliz em recebê-lo e já agradecendo a sua participação e convidando você para voltar novamente, para a gente conversar mais, ter mais tempo para trazer para os nossos telespectadores aí muito mais informação. E antes da gente encerrar, eu quero que você traga não só para mim, mas como para os nossos telespectadores, o que que o Dr. Flávio, o que que o nosso deputado federal ainda vai trazer aí para a nossa Teresina, para o nosso estado? Bom, a minha atuação no estado ela é grande, desde o custeio de saúde aos municípios de que nós lideramos, ajuda de infraestrutura, a presença marcante lá em cada município, em cada região que nós fazemos a nossa atividade política. E a gente então vai... é bastante alargada. Vamos cobrar. Na Vou hora... estar junto. Tamo juntos. Tamo junto. Doutor Flávio, mais uma vez, muito obrigado por você estar aqui hoje, disponibilizando do seu tempo, falando um pouco da sua trajetória, do seu novo projeto e de projetos que ainda virão junto a você para a nossa cidade, para nosso estado. Eu que agradeço. Parabéns para ela pelo grande programa que ela faz, pela como essa atuação simpática e alegre aqui do seu programa e para mim é uma felicidade estar aqui com você. Ah, eu que agradeço.